E aí, meus manos, começando mais um vídeo aqui no canal. Pra quem não me conhece, eu sou o Celute, moro aqui na cidade de Rio, cara. Hoje mais um rolezinho aqui, ó, tá vendo a molecada já tudo ir pra frente, né? Tava com o Roger aqui no rolê, ó, cabulada, Roger Getão. Cansar os caras, né? Só acelerar. Só estourando os barulhos monstros pra trás. Fazer 800 do Natal. O Rafa da XJ tá no meio também, aqui na nossa frente. Os motos solcando. Tá piscando, tá gravando. Deixa os caras passar pra frente, né? Eu não sou tão louco assim de ficar correndo com os meus caras. Vejo muito no transmissor. O cara é louco, tio. Joga pro vaso, oi? Vamos que vamos. Vamos parar aqui, né, galera?